Bom, telespectadores, aqui no projeto da Titian, que é esse duo projeto imobiliário aqui no Morumbi, nós estamos num espaço idealizado pela designer de interiores Joia Bergamo. Ao meu lado, Marcelo Sampaio, um granjeiro. Nos encontramos agora, né, Marcelo? Nos encontramos e já estamos fazendo uma entrevista. Os granjeiros se identificam, né? Para quem não sabe, granjeiro é quem mora na Granja Viana, né? Vou contar um pouquinho. E o Marcelo, para quem não conhece, além de ser um chefe de cozinha, né, muito conceituado em grandes eventos no nosso segmento, ele também hoje tem um programa de televisão que fala sobre destinos de luxo. Como é que está sendo as gravações do seu programa? O máximo, sem parar, né? Viajando o mundo afora, acabei de chegar da Guatemala, já estou embarcando aí para um novo destino, a gente tem Peru, tem Grécia, e na realidade eu falo sobre o que é essa experiência, né, de vivenciar o luxo, mas o luxo autêntico, que nem sempre está envolvido uma grife. É o primeiro você entender de uma cultura, né, de um local, ter esse olhar 360 graus sobre a cultura total, gastronomia, decoração, arquitetura, música, moda, né? Entender qual é o lifestyle das pessoas e aí tirar o que tem de interessante e aí sintetizar isso na vida da gente. É bem, bem bacana. Bom, nós acabamos de chegar, mas estamos aqui nesse espaço, no Duo, que é um projeto de três torres, né, da Tishman, que a cobertura aqui foi idealizada pela designer de interior, Joia Bergamo. Querido, deu para você sentir aqui um pouquinho? É a cara da Joia, né? Essa coisa limpa, com elementos. Esse lustre, com elementos, de repente, a Joia coloca um bacará, do Luiz Cláudio. Então, de repente, o que é bacana da Joia, eu gosto muito da Joia por isso, porque ela valoriza algumas peças importantes e ela deixa o restante praticamente limpo, mas com a cara de quem mora ali, né? É sempre muito leve os ambientes dela, não tem aquela overdose. É uma querida, né? E entra na alma das pessoas. Marcelo Sampaio, foi um prazer conhecer prazer você. É meu. Né? Espero a gente poder voltar mais. Vamos tomar um café juntos na granja. Para falar dos seus projetos, das suas próximas viagens. Bora, né, garimpar. E você, que é um craque aí na gastronomia também, espero. Hoje só poder como um hobby, mas um é muito bom. Desfrutar aí lá em casa, vamos embora. Tá bom, querido. Prazer estar contigo. Obrigado.